para vocês, viajantes de todo o Brasil. Eu sou Rodrigo Ruas e é com muita alegria que está no ar mais um Viagens ao Redor do Mundo. Hoje eu vou levar vocês para uma das cidades mais bonitas do mundo, cheias de canais, histórias, cultura e gastronomia, conhecida como a Veneza do Norte aqui na Rússia. Sejam todos bem-vindos a São Petersburgo. Dá só uma olhada em tudo que iremos fazer hoje. São tantos palácios, igrejas, monumentos de tirar o fôlego, né? Então se aconchegue, pois você confere tudo isso a partir de agora. Localizada no noroeste do país, São Petersburgo foi fundada em 1703 e permaneceu como a capital do Império Russo até a Revolução de 1917, quando o centro político passou a ser lá em Moscou. O inverno aqui é ainda mais rigoroso. Só para você ter uma ideia, a cidade fica coberta de neve durante aproximadamente 132 dias. Então, a não ser que você goste desse frio intenso, na hora de agendar a sua visita, escolha a primavera ou verão, quando as temperaturas variam de 10 a 20 graus. Outra característica marcante de São Petersburgo são os belos canais e rios que cortam as paisagens. E é aqui que também fica um dos mais importantes portos do país e que leva o mesmo nome da cidade. Para chegar até aqui, os voos duram em média 16 horas e todos possuem pelo menos uma conexão, geralmente em algum país europeu. Caso você esteja fazendo como eu, saindo de Moscou até São Petersburgo, existem várias opções de transporte, como avião, ônibus ou trem. A viagem aérea é sem dúvida a mais barata e rápida. Já os trens são mais confortáveis do que o ônibus e apresentam duas possibilidades: o trem bala, com percurso de mais ou menos 4 horas, e o trem noturno, com 8 horas de duração, sendo essa uma alternativa mais turística. Por isso eu a escolhi, já que é uma viagem que proporciona uma volta ao passado imperial russo e realmente é uma experiência única. A principal e mais movimentada avenida de São Petersburgo é essa daqui, chamada Nevski, onde você encontra tudo o que precisa, desde bares, restaurantes, baladas, até as lojinhas de souvenirs. Outra informação importante, nela se encontram alguns dos principais monumentos e prédios históricos da cidade. É o que eu vou fazer agora, levar vocês para conhecer alguns desses pontos. Aproveitando que eu estou num ponto central da cidade, é importante esclarecer para você que ainda tem dúvidas de onde se hospedar. Claro, ficar próximo da Avenida Nevski quer dizer que você vai conseguir fazer quase tudo a pé. Então eu super indico uma hospedagem próxima dessa avenida. Outro assunto que o pessoal tem muita dúvida é com relação à grana. Aqui na Rússia são os rublos e uma conversão bem aproximada, 100 rublos é equivalente a mais ou menos 6 reais. E eu aconselho que você não troque no Brasil, porque você vai pagar caro. Então traga em dólar ou euro e aí você faz a conversão, troca o dinheiro em alguma casa de câmbio local. Bora conhecer um pouquinho da Avenida Nevski? Vamos lá! Se você estiver caminhando pela Avenida Nevski e se deparar com esses cavalos, esses quatro cavalos numa ponte, significa que você está na mais antiga e importante ponte que cruza o rio Fontanka. Ela chama Antikov, sobrenome do arquiteto que a construiu, a mando de Pedro o Grande. No início era uma ponte de madeira, ela já foi reconstruída várias vezes, mas o fato é que esse é um dos locais históricos aqui da cidade de São Petersburgo e não pode faltar no seu roteiro. Música.
Ainda na avenida, outro ponto muito importante é esse local com uma estátua gigante de Catarina II, a Grande, que foi quem revitalizou a Rússia e acabou recolocando a Rússia no mapa como uma das grandes potências aqui da Europa na época. Uma curiosidade, Catarina se casou com Pedro III. Quando ele assumiu o trono, em menos de 30 dias, ela conspirou e matou o próprio marido. E foi assim que ela assumiu o poder da Rússia. Os russos falam ter desculpado Catarina. Dizem que Pedro III, ele era meio lelé da cuca e tinha atitudes drásticas sem qualquer motivo. E em função desses grandes feitos de Catarina, a população, pelo menos com quem eu conversei, diz gostar de Catarina. Aqui, ó. Essa imponente construção é a Catedral de Nossa Senhora de Kazan, que foi construída por Andrei Voronikhin em 1801 e demorou mais ou menos 10 anos para ser construída, finalizou em 1811. Ela foi construída para abrigar justamente a Nossa Senhora de Kazan. Além das cerimônias religiosas, o templo já foi utilizado como memorial militar depois das guerras napoleônicas e museu das religiões após a Revolução Russa. Para quem se interessou em conhecer, a entrada é gratuita e a visitação acontece das 8h30 da manhã até as 8 da noite. E em frente a ela tem um parque onde as pessoas relaxam e vem a tarde passar. Do outro lado da avenida, que nós estamos passeando, está um dos prédios mais interessantes também e deve ser admirado. Ele se chama Café Singer e, como vocês podem perceber, ele se destaca na arquitetura local. Existe uma torre de vidro lá no topo, inclusive já faz parte do patrimônio cultural da Rússia. Os russos conhecem esse edifício como a livraria e realmente hoje funciona uma livraria, um café e também local para comprar souvenirs. Vale a visita! Tá vendo esse palácio meio rosadinho? Eu fiz questão de parar aqui porque a história do dono desse local provavelmente já interferiu na sua vida aí no Brasil. Que tem a ver a história desse cara com a minha vida? Diz a lenda que o Barão de Stroganov era um ótimo anfitrião e recebia sempre convidados e adorava cozinhar. Um belo dia, recebendo a alta sociedade russa, um de seus convidados estava com um problema em uma de suas mãos e não poderia utilizar a faca para partir a carne. Ele, como um ótimo anfitrião, correu na cozinha, pediu para o seu chefe: pica toda a carne e joga no molho, porque o meu convidado vai comer de colher. E como eu disse, o nome desse barão era como? Stroganov, hoje popularmente conhecido como Stroganov. Eu adoro. O brasileiro eu sei que gosta e em muitos lugares do mundo também é servido o famoso Stroganov, que vem desse palácio aí. Um dos principais cartões postais de São Petersburgo é, sem dúvida nenhuma, a Catedral do Sangue Derramado, que tem uma história curiosa. Ela foi construída por Alexandre III em homenagem a seu pai, Alexandre II, que foi assassinado bem aqui nessa região. Ele foi assassinado, na época, porque ele libertou os camponeses da escravidão. E antes desse atentado, houveram outros 7. O oitavo foi fatal. E se você achou ela bonita externamente, e realmente ela é deslumbrante, de tijolinho à vista, toda com mosaicos, espere por ver internamente. É um dos locais mais bonitos que eu já fui. É minha segunda vez aqui em São Petersburgo. E eu vou mostrar para vocês. Tudo que você vê lá dentro não são pinturas, e sim mosaicos. Muito detalhados, que parecem, à primeira impressão, pinturas, mas foram feitos pecinha por pecinha. Vamos lá conhecer.
deslumbrante, imagina só o trabalho que os artesãos não tiveram em fazer cada uma dessas obras. Tudo o que a gente está vendo aqui são mosaicos. Olha essa cúpula, a altura que ela está, sem contar com esses gigantescos lustres maravilhosos, né? E o mosaico é 100%, tá? Até lá na cúpula, mosaico. Outro fato bastante curioso sobre essa catedral é que durante a Segunda Guerra Mundial, os soviéticos eram totalmente contra qualquer tipo de religião. Então eles desativaram a catedral e utilizaram esse espaço como depósito. Então aqui tinha batata e outros legumes, tanto que o chão da igreja foi todo danificado. Ok, 19 anos depois foi encontrada uma bomba que caiu no teto da catedral, mas nunca explodiu. Acharam ela porque o pessoal da limpeza foi arrumar umas goteiras que estavam caindo aqui e eles encontraram essa bomba, claro, desativaram a bomba, ela nunca chegou a explodir e salvou esse patrimônio para nós turistas. Outra curiosidade tá ali, ó. São pedras reais da época de Alexandre II, quando ele foi assassinado. Então eles mantiveram um pedacinho do chão real da época do assassinato de Alexandre II. Olha lá, ó. Vai anotando aí, outro ponto que deve estar no seu roteiro é a Catedral de Santo Isaac, a maior ortodoxa de São Petersburgo, e ela foi construída em homenagem a Pedro I, que era devoto de Santo Isaac. Vamos conhecer a parte interna, eu vou contar um pouquinho para vocês da história dessas colunas aqui, que é super interessante a forma com que eles construíram a igreja e principalmente como ela é decorada lá dentro. Vem comigo. Acabei de comprar os tickets. A minha dica é que você venha para a Catedral de Santo Isaac no final do dia. Mesmo porque lá em cima tem um rooftop, umas escadarias que a gente consegue chegar lá na cúpula para assistir o pôr do sol e, claro, admirar a vista da cidade. Eu paguei 400 rublos, o que significa por volta de R$25 cada ingresso. Lá, para subir na cúpula, também custa mais 400 rublos. Então, o passeio completo na catedral sai 50 pila. Tá bom, é bacana. Aliás, vamos ver se é bom mesmo depois, né? Porque dizem que ela é maravilhosa. Lindíssima essa catedral. Olha o tamanho desses lustres. Lembra que eu falei das colunas lá fora, que são super imponentes? Agora você imagina lá em 1818 a construção, o início da construção dessa catedral. E a explicação para essas colunas gigantescas, que são em mármore inteiriço, é uma peça só. Então, como é que eles colocavam cada peça dessa? Eles preparavam o solo primeiro, faziam um buraco ideal para o encaixe dessa peça e eles montavam uma estrutura de madeira gigantesca. Aqui tem a proporção, esses três rolamentos, que são manuais, subiam em sistema de roldana essas pilastras. E é incrível, tem um desenho aí que vai ilustrar para vocês terem uma noção da dificuldade de eles montarem e construírem essa igreja.
E essa estrutura, ela está em proporções reais. Então, é bem isso daqui que a gente está vendo. Entre as coisas que mais se destacam aqui dentro da Basílica são dois portões como esse daqui, que contam a história do país desde a época dos czares até o momento em que a Igreja Ortodoxa batiza a Rússia e se torna a principal religião. E aqui desse lado temos Santo Isaac segurando um desenho da Basílica. Lembra que eu disse que Pedro I era devoto de Santo Isaac? Outra informação é que ele nasceu no dia de Santo Isaac, então não foi mera coincidência essa devoção dele e a construção dessa igreja. Aqui uma maquete perfeita da catedral e a gente consegue ver um local aonde eu vou levar vocês daqui a pouco, que é uma sacada bem pertinho da cúpula. Agora uma dica especial para você que pretende conhecer a Catedral de Santo Isaac, deixe ela para o final do dia, justamente para você vir aqui aonde eu estou. Estou no Terraço R, que fica no 6º andar do Hotel Renaissance, onde você pode pedir uns petiscos ou até mesmo jantar e, claro, tomar aquela cervejinha para repor as energias para o dia seguinte. Nosso passeio agora é pela construção mais antiga da cidade e eu estou muito bem acompanhado pela Natasha, que já faz tours com brasileiros há mais de 15 anos. Tudo bem contigo? Tudo bem, tudo ótimo. Natasha, a gente começa o nosso passeio na construção mais antiga da cidade, que é o Forte de São Pedro e São Paulo. Aqui atrás, a Catedral de São Pedro e São Paulo. Eu queria que você falasse um pouco dessa construção em geral. Bom, então a fortaleza foi fundada em 1713, é a primeira construção aqui em São Petersburgo, e no território da fortaleza, Pedro Grande, que era fundador da cidade, ele decidiu, mandou a construir uma catedral. Todos os czares Romanov, começando com Pedro Grande, até o último, Nicolau II, estão enterrados lá. Ah, esse cemitério, então... cemitério dos czares Romanov. Dentro dessa igreja aqui. Sim. Esta catedral é a catedral mais antiga de São Petersburgo, construída entre 1712 e 1733 pelo arquiteto que era italiano, Domenico Tresini. Mas esta igreja é ortodoxa, todos os dias existe missa, mas já até às 10 da manhã. A partir das 10, torna-se museu. Eu queria ir até o túmulo dos mais importantes, que seriam Pedro Grande. Elizabeth, Catarina II. Catarina II está aqui, vamos também dar uma passadinha lá. Bom, aqui estão enterrados os czares mais importantes, inclusive Catarina, você estava dizendo. O primeiro lá, na ponta. Lá fica o túmulo do Pedro I, Pedro Grande. Primeiro. Aqui fundador da cidade. Catarina II mandou a matar o marido. Estão um do ladinho do começou outro a governar e governou 34 anos e eram os anos de prosperidade da Rússia. E o marido que ela encomendou à morte comandou aqui coisa de meses. Ele, né, governou só 4 meses e foi estrangulado. E lá a sobrinha do Pedro I, Ana, que governou a partir de 1730, 10 anos.
Natasha, essa estrutura dourada, tudo que a gente vê é realmente ouro? Não, não. É tudo talhado em madeira, poliado a ouro. É madeira de tília, árvore típica que temos aqui em cima, poliado a ouro. Lá na frente da igreja, a gente vai tentar mostrar para vocês, mas está enterrado o último czar, que tem uma história super trágica, né? Sim. É, ele foi fuzilado a mando de Lenin e... Se Lenin mandou a matar a família real, então a família no início foi presa, era arresto domiciliar, mas depois passaram uns meses e Lenin manda um telegrama secreto para a cidade de Ekaterimburgo, onde a família foi, onde a família morava, e ele manda matar a família real. Então, o dia 17 de julho de 1918, a família foi fuzilada toda. E ele foi impiedoso, matou todos, não deixou nenhum, inclusive as crianças, Lenin. 5 filhos, a mulher dele, que era a Imperatriz Alexandre, neta da rainha da Inglaterra, Vitória, e o mesmo Nicolau II, o último czar Romanov. Lembra da Catedral do Sangue Derramado que eu mostrei para vocês? O túmulo do czar Alexandre II, que foi o libertador dos camponeses, está aqui, ó, junto com a sua esposa. Todos os czares estão nessa igreja, por isso a importância da sua visita aqui. Vale a pena conhecer um pouquinho dessa história. Ali, ó. Bom, agora a Natasha preparou algo de muito especial para a gente, que é uma apresentação de canto gregoriano. Sim. Este coro é coro da igreja, da Catedral de São Pedro e São Paulo. Eles vão cantar a oração Pai Nosso em russo, que é muito curioso para escutar. Vamos lá, vamos lá? Deve ser muito bonito. Obrigado, viu, Natasha, por essa surpresa maravilhosa. Me emocionei de verdade. Lindo, né, gente? Agora, em um dos momentos mais especiais do programa, vamos fazer uma visita no Palácio de Verão de Pedro I. Confesso que eu queria muito conhecer esse lugar. É realmente bonito assim? Bom, então, Peterhof também chama-se Versalhes Russo, pela quantidade das fontes que tem, mais de 150 fontes diferentes. Pedro I, Pedro Grande, ele sempre, inspirado em Versalhes, ele sempre copiava alguns palácios da França. Então, Palácio do Verão do Pedro é muito semelhante. E existem duas formas para a gente chegar lá em Peterhof, que é de carro, né? Que é normalmente o que você mais faz. É. E chegou esse doidão aqui que quer fazer de barco, que é uma opção também bastante interessante. Acaba sendo um dois em um. Você faz um passeio de barco e vai para um local. Pode-se vir de barco e voltar de carro. Por também. Exemplo. Também. Quanto tempo mais ou menos de barco? 40 minutos mais ou menos. 40 minutinhos de barco, tranquilo. Com esse visual ao fundo, fica fácil saber que já estamos no Palácio de Verão de Pedro I. Queria que você falasse um pouco
de todas as histórias, porque a gente tem um canal aqui. Sim, este canal chama-se Canal Marítimo e antes, no século XVIII, no início do século XVIII, os hóspedes do Pedro I chegavam nos seus iates de São Petersburgo até aqui. Estas pontes não existiam. Imagina só, gente. Então chegava até aquela ponte que fica lá no fundo, a ponte mais alta, de 30 metros. E Pedro I saía para a varanda para dizer bem-vindos para todos os hóspedes. Assim foi naquela época. E as pontes funcionavam sem bombas. É o sistema dos braços comunicantes. Assim como em Versalhes. Sim. Como a gente disse antes, esse é um palácio totalmente inspirado. Inspirado em Versalhes, muito afrancesado tudo. Inclusive na tecnologia, porque lá também sim. É utilizada essa técnica de gravidade, sim, né? Sim. Bora caminhar? Vamos! Aqui atrás, Natasha, a gente tem algumas fotos que retratam muito bem o estado em que o palácio ficou depois da Segunda Guerra Mundial. O estado ficou muito triste. E você me disse que logo em seguida do término da guerra, vocês já começaram a reconstrução. É verdade, é verdade. A guerra acabou em 1945 e em seguida começou o restauro. Reproduziam as fontes porque 150 fontes todas foram explodidas pelos nazistas. A fachada já sabe como ficou, tudo foi destruído, ficaram ruínas e demoraram muitos anos para reproduzir o palácio tal como era antes. Como em quase tudo aqui na Rússia que eu entrei, igrejas, palácios, a gente entra e fica extasiado. Olha só isso daqui. Quanta riqueza de detalhes, muito ouro, né? Então esse é um dos salões mais importantes do palácio. Estamos no Salão do Trono, aqui o rei ficava. Sim, este salão servia para recepções solenes, mas no verão. Aqui também faziam recepções dos embaixadores, aqui condecoravam com medalhas. O czar sempre ficava sentado lá no trono. Uhum. Aquele trono foi restaurado, é autêntico, original, mas foi restaurado. Depois da guerra sofreu um pouquinho. E aqui essa fotografia, essa pintura? Esta é da famosa Catarina II, Catarina a Grande. Ah, ela? Sim, vestida de uniforme militar, porque naquela época todas as princesas russas tinham que pertencer aos regimentos militares. Então era aqui que os czars, os czares recebiam nos jantares mais luxuosos. E não só jantares, almoços também. Cada almoço durava 3, 4 horas. O menu consistia de mais de 300 pratos diferentes. Aqui nessa sala também a gente vê um lustre maravilhoso. Você me disse que é o maior lustre. Sim, é o maior lustre do palácio, deste palácio. Sim. E é trabalho russo, como sempre, cristal de rocha, bronze dourado. E essa daqui é a sala central do palácio, onde Pedro I saudava os seus convidados dessa janela, né? Sim, desta varanda. E no verão, sabe que Pedro I era muito brincalhão. Aqui no parque há fontes que são surpresas. Que quando a pessoa se aproximava, quando tomava muita vodka, se aproximava, pisava algumas pedrinhas, saía água e molhava a pessoa. Então era brincadeira número um do Pedro I. Fontes surpresas que ainda existem. As crianças adoram. Thank you.
Você tem uma noção de quantos cômodos a gente tem nesse palácio? Aproximadamente 50. Este palácio foi construído para glorificar as vitórias da Rússia sobre a Suécia, porque em 1700 começou a guerra contra a Suécia. Então, esta sala servia para guardar troféus, as bandeiras conquistadas na guerra. Por isso, aqui pode ver esta imagem do Pedro I, Pedro o Grande, que encabeçava as tropas russas na guerra contra a Suécia. Essa é uma das salas mais especiais do palácio, o quarto do imperador. Ele dormia nessa cama e achei estranho, cama de solteiro, mas muito lindo. Uma curiosidade, a Natasha estava dizendo que essa cadeira era também banheiro. Então tem um recipiente ali no meio que, caso houvesse necessidade, ele fazia ali na cadeira mesmo. A gente pegou um ponto que dá para vocês aí de casa entender a dimensão desse palácio. Claro, muita gente visitando pela beleza. Um dos lugares mais visitados da Rússia, provavelmente. É, né? Aqui as pessoas gostam muito de passar o piquenique os fins de semana. Agora uma pergunta. No verão está uma maravilha, o clima está ótimo, dia ensolarado. E no inverno? E no inverno está coberto todo tudo da neve, mas as pontas estão desligadas, as pontas não funcionam. Mas a visita ao palácio, sim? Sim, sim. O palácio pode visitar durante todo o ano. Parte do seu roteiro tem que estar o Palácio de Yusupov, que é um grande exemplo dos palácios da nobreza daquela época, né? Que se manteve intacto até os dias de hoje. Queria saber por que que esse palácio é tão importante para a cidade e, claro, quem foi Yusupov? Bom, este palácio pertencia a uma das cinco famílias mais ricas da Rússia, a família Yusupov. Eles eram parentes do último imperador, do Nicolau II. Este palácio é um dos poucos que foram conservados aqui depois da Revolução. Este palácio Yusupov foi conservado como centro educativo, centro dos professores. Não tem status de museu, mas pode-se visitá-lo. E há muitos grupos, muitos turistas que querem visitá-lo, porque aqui foram conservados vários quartos, salões muito lindos que a família usava antes da Revolução. Não foram destruídos pelo governo revolucionário. E muito menos pelos nazistas, que não chegaram aqui. Sim, os nazistas nunca entraram na cidade. É, uma curiosidade, eu sei que a família Yusupov, existem várias histórias, e uma delas é uma conspiração contra o principal conselheiro do último imperador. Queria que você falasse um pouquinho dessa história. Sim, o último dono deste palácio, Félix Yusupov, chamava-se assim, ele organizou o complô contra Rasputin, porque a nobreza achava que Rasputin influía muito na política do último imperador, que ele podia determinar os ministros da corte, então ele se metia muito na política. E por isso, Félix Yusupov organizou este complô. No complô participaram cinco pessoas. Neste complô, o príncipe Félix Yusupov convidou o curandeiro para uma suposta festa, que acontecia no porão de sua casa. Lá foram servidos quitutes envenenados que não surtiram o efeito esperado. Assim, os conspiradores atiraram em Rasputin, depois o colocaram em um saco e despejaram nas águas do rio Neva. E Rasputin também era uma pessoa muito curiosa, né? Sim, esse conselheiro, gente, só para vocês entenderem, era uma pessoa pobre, né? Sim. Era um curandeiro, vamos dizer assim. Eu queria que você falasse um pouquinho. Bom, era curandeiro, ele tinha um dom
de curar as pessoas, ele fazia milagres. A fama sobre Rasputin como curandeiro se distribuía por toda a Rússia, porque ele morava antes na Sibéria. Então, a família do último imperador perdeu esperança de curar o filho, porque o filho do último imperador era hemofílico, chamava-se Alexei, príncipe Alexei. Então, a única pessoa que sabia parar o sangue, quando o sangue derramava, era Rasputin. Por isso, Rasputin sempre ficava perto da família real. E esses conselhos, como eram? Porque eu ouvi dizer que não tinha muito propósito, era mais intuitivo do que assertivo, assim. Sim, era mais intuitivo porque ele tinha um sexto sentido, digamos. Era extrasensorial. Há pessoas assim, que pressentem as coisas. Um lugar lindo aqui da cidade de São Petersburgo é a Praça do Palácio, onde nós estamos, cheia de histórias, né? Desde a parte da Revolução até mais antiga. Eu queria que você falasse principalmente dessa parte da Revolução. Foi aqui que começou? Bom, na Praça do Palácio, sim. O dia 25 de outubro de 1917, aqui chegaram soldados marinheiros que atacaram o Palácio Real. O governo dos ministros foi preso. O Nicolau II abdicou do poder e começou outra era na história da Rússia, a era do socialismo, encabeçada por Lenin. E o Palácio Real tornou-se museu público, porque foi nacionalizado, confiscado dos últimos donos, do Nicolau II e a família dele. Então aqui começou praticamente o socialismo. Sim, digamos aqui, em São Petersburgo é berço da Revolução de Outubro. Edifício é o edifício do Estado-Maior que servia para o exército, para os militares que protegiam os czares. E aquela carruagem com deusa de vitória, Nika, representa as vitórias da Rússia sobre Napoleão, sobre os franceses. E a coluna de Alexandre também é dedicada à vitória sobre Napoleão. Mas Napoleão nunca esteve aqui, ele só entrou em Moscou. Para quem não se lembra da história, Alexandre I, que era o neto predileto, né, de Catarina. Sim, da Catarina II. Ele esvaziou a cidade de Moscou e quando as tropas de Napoleão chegou lá, não encontrou ninguém, mas também não encontrou comida. E o que ele encontrou foi frio. Sim, e a maioria dos seus soldados morreram, né? Sim. E ele voltou só com 10% para casa. É, foi uma vitória diferente, aqui na Rússia, como dizia Napoleão, começaram todas as suas desgraças. Na Rússia. É verdade. Locais de visitação obrigatória aqui em São Petersburgo é o Palácio Hermitage, um dos maiores museus do mundo. Aliás, é o maior museu do mundo. O maior, né, museu do mundo pelo tamanho que tem. Fica não no primeiro lugar. Pelas obras, não, mas pelas obras fica no mesmo nível que os outros museus, Louvre, Museu Britânico. O que o turista ele vai encontrar dentro do Hermitage? Bom, dentro do Hermitage, como era Palácio Real, Palácio dos Czares, então era a casinha onde moravam. Primeiro, os salões de gala, salões das recepções solenes, salão do trono. É importante dizer que essa era a casa de inverno dos czares, ou seja, a maioria do tempo eles passavam aqui, né? Sim, seis, sete meses do ano passavam aqui, no Hermitage. E depois iam para outros lugares, sim, como o Palácio de Veral de Pedro, o Palácio de Veral da Catarina, o Palácio do Paulo. Em termos de obras, eu sei que é extensa também, sim, por favor. Veja, a arte do Hermitage divide-se em vários departamentos. Departamento da pintura da Europa Ocidental, arte da Grécia Antiga, arte do Egito, quadros de Leonardo da Vinci. Temos aqui 25 obras de Rembrandt. É a maior coleção de Rembrandt, né? Sim, a maior coleção do Rembrandt depois da Holanda. Bom, com tudo isso que a Natasha disse, confirma a minha teoria de que é um ponto imperdível da cidade. Como é que faz a entrada? Na temporada altíssima de turismo, tem que reservar tudo com antecedência,
com um guia melhor. Ermitage tem mais de 3 milhões de obras e o guia sempre sabe o roteiro principal para mostrar tudo o mais importante. Mesmo porque se a pessoa quiser conhecer tudo, eu ouvi dizer que em anos a pessoa não consegue. Diz que são 8 anos todos os dias e não será suficiente para ver tudo o que tem em Ermitage. Para quem quiser manter contato contigo, fazer um orçamento, como é que faz? Bom, tem que escrever um e-mail para mim. O meu e-mail pessoal é nverenich@mail.ru. Esse aqui que você está vendo na tela. Gente, essa mulher aqui é a melhor guia de São Petersburgo. Eu assino embaixo, você é ótima. Muito спасибо, como dizem os russos. Спасибо significa obrigada. Eu resolvi trazer vocês no ponto mais alto do centro histórico possível de ser visitado para te convencer ainda mais a vir aqui para São Petersburgo. Olha só que vista incrível da cidade. E é justamente nesse momento que eu quero te convidar. Para quem quiser continuar viajando comigo, é só entrar lá no Instagram, onde eu dou várias dicas e inclusive faço várias histórias ao vivo. E vai ser um maior prazer ter você, dividir esses momentos com vocês em real time. Eu sou o Rodrigo Ruas e o seu próximo destino é a minha viagem. Até semana que vem. Tchau, tchau. Na próxima semana, eu te levo para 2 destinos localizados no sul do Brasil, Curitiba e Foz do Iguaçu. Então, o nosso encontro já está marcado na próxima segunda-feira, aqui na Band. Até lá!